O vídeo de hoje é sobre organização na dieta, como isso é importante para você finalmente conseguir emagrecer. Depois da vinheta. Antes de eu te contar por que é necessário organização para perder uns quilinhos, se inscreve no nosso canal do YouTube e dá um like nesse vídeo. Assim você vai sempre ser notificado toda vez que a gente postar um conteúdo novo sobre alimentação ou atividade física. Tudo na vida precisa de organização e emagrecer também. Uma coisa grande como uma obra pública precisa de uma licitação. E até mesmo uma coisa pequena como ir a uma consulta com um especialista, você precisa de organização para marcar um horário com ele. Então, emagrecer também precisa de organização nos mínimos detalhes. No processo do emagrecimento não é diferente. Seja no momento de fazer a lista para levar ao mercado e fazer as compras, ou até mesmo em arrumar um horário na sua agenda pessoal para ir à academia. Ah, Letícia, mas eu não tenho tempo para ir na academia. Sério mesmo? Será que não dá para fazer a matrícula em uma academia do lado do seu trabalho e ir no horário do almoço? Ou então, e ao final do dia, se você não tem tempo durante o horário do almoço, leva roupa. Seu chefe sempre arruma uma reunião de última hora. Meu horário é muito confuso, Letícia. Eu nunca sei a hora que eu vou sair. Acorda mais cedo e vai de manhãzinha. Esse é um compromisso com a sua saúde. Se você deixar isso para depois, ela vai cobrar a conta. Seja com diabetes, colesterol alto, estresse, entre tantas outras doenças. Ai, mas eu tenho tanta preguiça de fazer marmita. Vamos otimizar o seu tempo? Separa um dia na semana, faz uma lista das coisas que você precisa comprar para sua dieta. Pensa já as receitas que você quer fazer para comer ao longo da semana. Vai ao mercado com essa lista e compre somente o que tá nela. Já sabendo o que você vai comprar, você vai ser muito mais rápido e não vai gastar um tempão no mercado. Chegando em casa, separa tudo direitinho, guarda na despensa, se precisar, guarda tudo em potinho, coloca rótulo para você lembrar o que é, lembrar a data de validade. Se tiver à disposição, já no mesmo dia, cozinha sua marmita e guarda tudo na geladeira. Ah, mas mesmo assim, eu não tenho tempo de arrumar na noite anterior do meu trabalho o que eu vou comer no dia seguinte. Então vamos melhorar. Separa 5 potes, que aí dá de segunda a sexta-feira, que é o tempo que você deve estar trabalhando. E aí você já vai separar as porções das refeições, tudo bonitinho, e vai deixar congelado no seu freezer. Você acordou? Pega uma refeição, põe na sua bolsinha de marmita e é isso. É muito rápido, gente. Não tem desculpa, né? Se o que te prejudica são aqueles docinhos que você tem em casa, vamos acabar com isso. Dá uma limpa na sua despensa, joga fora tudo que pode ser uma tentação para você. Manter a despensa organizada também faz parte da sua dieta. Ah, mas eu tenho filhos e eles consomem essas coisas. Eles comem biscoito, um monte de chocolate, e aí eu fico tentada também. Olha só. Vamos ter uma conversa franca aqui. Você já percebeu que esse tipo de alimento não funciona com você, não faz tão bem à saúde assim? Por que deixar os seus filhos continuarem nesse tipo de alimentação? Por que a família toda não entra na reeducação alimentar e começa a comer de forma mais saudável? Com certeza você vai se sentir mais estimulada tendo pessoas juntos com você nessa jornada. Gostou desse vídeo? Deixa seu comentário aqui. Tem alguma dúvida? Fala aqui pra mim também. Beijo, até a próxima semana.